Secrets, if you really look at yourself, you would be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the refund. Yeah, I'm gonna take you there. Aqui agora, né? Eu consegui, hein, Fran? Enche pra fora. Okay, né? Não vai devagar. Tem que eu pôr aqui que é pra se ver pros pés. Vou aqui na cama do lado dentro. Hã? Vou aqui na cama do lado dentro. Sim, eu estou aqui bem encostado que é para tu me veres para o espelho. Sim, sim. Não consegues ver? Sim, estou a ver. Aqui encosto sempre. Deixa eu ver quanto tempo aqui está. Ah, velho. Só o caminhão aqui tem um. O meu volante agora tem andado com um problema. Parece que quando eu viro tudo para a direita, não, para a esquerda, parece que agarra um bocadinho para tal e qualquer coisa que aperta tipo disco, não dá roda. Aí depois você vê. Hã? Cena de velocidade. Aqui em cima. Eu vou 50 por isso. É a primeira vez que eu vou passar um B de velocidade, nem empenho. A gente está do. Mas tu paraste? Não, estou aqui a andar. Estou a 50. Pronto. Vai, deve ter que cagar aquela maneira. Eu não consegui só 50. Então. Ai, sei lá. Acho que é. Hã? Acho que é com o comando. Não. Mas tem que ver. Eu primeiro comecei com o teclado. Depois fui para o controle, que é o comando. No Brasil eles chamam de comando. E depois o que eu vou já e vou da caganeira. Bom. Ei, ô Nuno. Ô Nuno. Tô. Ô Nuno. Porra, trouxeste o cheiro atrás. Vai lá, vai. Vai-te esconder. Duraste tanto tempo, mano. Olha, agora continuas a viagem que a gente está à espera nas próximas bombas. Ok. Já não veio devagarinho, veio a 50. Pelo menos 50. A gente agora para aqui que é preciso pôr gasol. Isto já está meio. Só que tinhas que ir pegar também. Vou pôr gasol e vou fazer a deu descanso. Não, apesar que era disto tipo. Isso. Agora vou testar, não quer saber? Vou ver quanto é que isto dá. Isto está a meio depósito, vou testar para ver quanto é que fica. Ih, é 500, 600. Ih, é 700. Ai, eu não chego ao dinheiro. Só para testar isto. Ih, é 1300 paus para testar. Quanto é pau? Quando se leva os todos ao homem? Hã? Leva os expostos todos ao homem. É aí, olha aqui o meu reboque, cheio dele. Mas realmente, meu Deus. Tenho de esperar agora aqui também.
aqui no festival. Para o caminhão que eu estou farto de ouvir esse barulho. E está a fazer. Está a gravar outra vez. Está a gravar outra vez. Vai, vai. Ai, tu. Pira, pira. Tu podes jogar durante a semana, Carlos. Hã? Tu podes jogar durante a semana. À tarde posso. Depois estás em aula, não é? De manhã e até aí às 4. Tô... Eu estou todo ali no TS. Só posso notar é se me ligarem da empresa onde estive a trabalhar, que deixa lá mesmo para me contactar e quando a empresa abrisse outra vez. Estive lá no final do ano passado. E estive na campanha. Que puta, que curva agora. Estamos a 23 km. Não te vais tapar agora. Vão aí só um bocado devagar, que já vos, é para vos apanhar. Já vos apanho. Se não é assim, não é que não vos apanho, não. Não há esquerda, nem nada para ele. É sempre ali para a direita, como estava o guarda-redes. Olha lá, quando vais neste lado em Londres, tem que ser deste lado, rapaz. É sempre aqui do lado esquerdo. Ele vai ali encostado ao guarda-rei. Não é da direita, pai, é da esquerda. É para ir para fazer o caracol. É. É? É? É. Ira? É, já vos quilhei. Já vos passei à frente. Olha lá, eu vim atrás de vocês, como é que eu já vou aqui à frente? Contramão, obrigado. Hã? O quê? Contramão. Contra mim e contra o pé. Como diz o cigano aqui ao pé de mim, tem um cão. Olha. Queres passar? Esquece-me, não vá para frente. Cadê um brinco? Cadê que tu tens, Jesus? Um belíssimo caminhão todo aí. Oh, ah! Ai, Jesus! Olha! Olha, travou tudo! Ah, não! Batava bem o meu caminho, o meu jogo a travar todo. Mas e quando o gajo vai do lado direito? Não há ninguém na cidade. E tu vais lá direito. É à direita. Depois à esquerda. À direita, ó, boa. Oh, boa. Eu vou aqui descobrir aqui uma coisa qualquer que está para aqui. Isto é o quê? É um stand e é da meia N. E a passa daqui. Deve ter que a bobadeira. Não, mas está lá com a ladeira, viu? Agora vai estacionar. Então,
mas ainda não estou direito. Eu vou descobrir ali aquela agência de recrutamento. Eu não gosto de descobrir essas agências. Disseste o que és deficiente. Agora vamos todos comprar o quê? Uma Ivete ou uma Maia? Excelente. Ivete, o que é isso? Compre uma Scania. Ou uma Volvo. Eu vou virar tudo. Eu tenho aqui uma Volvo. Tens que comprar uma Volvo 750. Ok, pessoal. Vamos terminar este vídeo por aqui. Deixem o vosso like, curtam nas vossas redes sociais, subscrevam-se quem não se inscreveu no canal e comentem aí o que é que estão a achar da série Red Bull Truckers Comboios Red Bull. E é isso, pessoal, ficamos por aqui, fui.